Salve galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui da série Psytrance Sound Design. E para o vídeo de hoje, preparei um tutorial no Serum. Eu vou ensinar vocês como criar esse pluck que vai tocar aqui. Um pluck bem bacana, deixa bem rica a harmonia da track. Se você quiser aprender a fazer esse timbre aí, fica comigo nesse vídeo. Esse aqui é o bichão que a gente vai construir. Ele tá no Serum. Então, esse é meu MIDI, seguindo a escala aqui de Ré menor, que é a escala do bass. Então, vou pegar o nosso bichão chamado Serum aqui e vamos escolher Analog Basic Shapes. Feito isso, eu vou escolher a onda square aqui. Beleza, ela vai ser a onda que a gente vai criar esse timbre. Ele é um pluck bem atmosférico, bem bacana. Então, escolhemos a onda aqui. A gente vai ligar o filtro, vamos zerar. Vou zerar a ressonância também. Vou jogar o envelope 2 aqui para o filtro. E agora a gente vai desenhar o envelope do pluck. Aqui no, ainda no envelope 1 que está controlando aqui a amplitude da onda e tal. A gente vai aumentar pouca coisa aqui do release. Eu vou ouvir e vamos ver como é que vai ficar. Beleza, aumentou um pouquinho no envelope 1, vem no envelope 2, que já tá aqui pro filtro. Aumenta um pouquinho também. Ó, 259 aqui no primeiro, no envelope 2 um pouquinho maior aqui. Esse aqui tá controlando a frequência e esse aqui tá controlando a amplitude da onda. Beleza, então agora a gente vai fazer um envelope de um pluck aqui. A característica de um pluck é com ataque lá em cima, então ele já começa zerado aqui o ataque, para ele começar lá de cima, e ele vai cair um pouco e depois vai sobrar só um pouquinho de release aqui. Sustain vai meio que acompanhar aqui. Então vou deixar ouvindo aqui e vamos desenhar esse envelope. Beleza, aqui para mim já está interessante. A gente vai controlar aqui no filtro o drive também. Eu gosto de aumentar bastante o drive aqui. Vou aumentar um pouco do fat também. Agora é um pouco de gosto, a gente vai controlar a frequência aqui, o tanto que ele vai começar aqui, por exemplo, se ele vai começar mais lá em cima ou mais nas frequências baixas aqui. Se quiser, dá para diminuir um pouco, ele fica um pouco mais fechado, menos estridente. A gente também pode estar utilizando aqui o filtro de 24, que é um pouco diferente. Ficou mais interessante aqui com o de 24. Feito isso, a gente pode, por exemplo, também usar nesse envelope 2 aqui, oscilador B, aliás. Usar uma onda sal mesmo. Deixar aqui tudo ligado aqui. Uma onda sal mesmo, bem de leves aqui. É só para dar uma presença mesmo.
Eu vou aumentando aqui a frequência para ver como é que fica quando ele está mais alto aqui. Eu quero ele bem discreto. E o nosso amigo que vai vir depois dele aqui, eu tenho um plugin aqui bem bacana aqui, vocês já conhecem, que é o Valhalla Vintage Verb. Vou utilizar um delay aqui também diferente. Vamos escolher algum delay aqui. Poderia usar esse Crystallizer, poderia, mas eu vou usar esse Color Copy aqui. Vou inverter os lados aqui, abaixar um pouco da mix e vou escolher qual vai ficar mais interessante aqui para esse plug. Aqui para mim ficou bem interessante. Aí vai um pouco de gosto. Vamos ouvir a segunda variação aqui da melodia, ó. Percebe que ela é bem parecida com a primeira, porém tem uma diferençazinha que ela toca mais uma nota aqui. Então vamos ouvir no contexto da track e vamos ver como é que ficou. Bem bacana. Então, aqui no Color Copy tá bem pouca mix aqui, eu usei 1x4 dotted, deixei mais brilhoso um pouco o delay, mas ele tá bem discreto esse delay aqui. E aqui no Valhalla eu deixei em 38% mais ou menos a mix, 9, quase 9 de decay, quase 9 segundos de decay. E aqui o interessante também cortar um pouco dos low cut aqui. E eu fechei um pouco dos highs, até 3,5 mais ou menos. Que é para deixar um pouco mais fechado o som, o reverb no caso aqui, um pouco menos brilhoso. Então, beleza, vou soltar aqui. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like para nós aí, seu comentário, porque é bem importante. Se você quiser saber algum timbre novo que ainda não tem aqui no canal, comenta aí, porque a gente vai criar um tutorial específico para esse timbre. E até o próximo vídeo. Valeu!